nós vamos precisar de 8 ovos, 300 ml de leite, 1 xícara de açúcar ou 200 gramas de açúcar, 350 gramas de farinha ou 3 xícaras de farinha, 200 ml de óleo ou 1 xícara de óleo. Aqui eu tenho 100 gramas de chocolate, 50% cacau ou 1 xícara, né, do nosso chocolate, 2 colheres de fermento em pó. E aqui eu tenho aqui 100 gramas desse chocogotas, gotas de chocolate forneáveis, tá bom? Vocês vão achar em qualquer casa que vende produtos de confeitaria. Primeira coisa que nós vamos fazer é peneirar os nossos ingredientes secos. Agora vamos acrescentar aqui, vou colocar os ovos, tudo vamos mexer com um fouet. Sem preocupação de trabalhar com batedeira ou com liquidificador, vamos fazer tudo aqui. Ovos, o óleo que vai deixar a nossa massa bem úmida, por isso eu coloco óleo no lugar da manteiga derretida. E aqui o nosso leite, tudo misturando. Vamos colocar o açúcar também, a nossa farinha já misturado com o fermento. E o chocolate. Então, vou colocar aqui em mais ou menos 3 etapas, porque senão fica difícil de misturar. E aqui é só mexer. Colocar o meu chocolate, minhas gotas de chocolate forneável. Para o nosso recheio e cobertura, eu tenho aqui 2 latas de leite condensado, 100 gramas de chocolate em pó, 50% cacau ou 1 xícara de chocolate em pó, 200 gramas de creme de leite ou 1 caixinha e 1 colher de sopa de margarina. Vamos colocar numa panela, levar tudo ao fogo até que ele comece a espessar. Vamos lá? Para essa receita, nós vamos precisar de 6 gemas, 6 claras. Aqui nós temos açúcar, que é 1,5 xícara de açúcar ou 300 gramas de açúcar. 1 xícara de leite de coco ou 200 ml de leite de coco. 3 colheres de óleo. 1 colher de fermento em pó, ou aqui a gente pode colocar 10 gramas de fermento em pó. E farinha, nós temos aqui 3 xícaras de farinha ou 360 gramas de farinha. Essa receita é muito fácil de fazer, muito tranquila, mas nós vamos iniciar aqui então batendo as gemas com açúcar para ficar um creme bem fofinho ou aquele amarelinho bem clarinho. Depois disso, coloca a velocidade da batedeira na velocidade baixa, tá bom? Nós vamos acrescentando então o leite de coco aos poucos, intercalando com a nossa farinha. Essa farinha, ela tem que estar peneirada, ok? Então vai intercalando aos poucos. Depois que completou tudo, pode colocar o fermento em pó, bater mais um pouquinho e por último as claras em neve. E aí é só mexer tudo, colocar na assadeira e levar para assar a 180 graus. Acompanhem comigo direitinho e vamos lá para a receita.
nós vamos precisar de 1/2 litro de chantilly bem gelado, 100 gramas de leite em pó, 150 gramas de leite condensado e 100 gramas de coco em flocos. Nós vamos colocar para bater o chantilly e acrescentar o leite condensado mais o leite em pó. E o coco a gente mistura depois separadamente. Uma calda maravilhosa para este bolo. Vamos precisar aqui de 1/2 litro de leite, 200 ml de leite de coco, uma caixinha ou 200 gramas de creme de leite, 3 colheres de açúcar refinado e uma colher de amido. Então nós vamos bater isso daqui no liquidificador e levar ao fogo até que ele comece a ferver e vai engrossar levemente. Nossa, eu tô com água na boca, pessoal, mas tá muito bom. Vamos lá? Vamos ver? Tá muito bom, dá pra comer bastante, não está doce, ele tá assim muito úmido. Façam que vocês vão gostar, tá, pessoal? Olha, não esqueçam de curtir e de compartilhar, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa receita de hoje. Até a próxima receita. Tchau, tchau!